Olá pessoal, eu sou Sinata Cordeiro, corretora de imóveis em João Pessoa e Cabedelo, na Paraíba. E hoje estou no apartamento de 149 metros. É espaço que você está procurando numa localização privilegiada no Jardim Oceania, pertinho do Parque Paraíba 1 e Parque Paraíba 2. Então fica com a gente que esse apartamento é para vender rápido. O preço, localização, está todo mobiliado, como vocês gostam. Então vocês não vão se preocupar ainda chegar aqui e ter que comprar tudo. Praticamente o apartamento já vai ficar aqui prontinho para vocês. Quer conhecer? Então continua com a gente, mas não se esquece de se inscrever no nosso canal, ativar as notificações, dar um like e passa esse vídeo aí para alguém que você conhece que está buscando apartamento aqui em João Pessoa. Vamos lá, pessoal, conhecer aqui o apartamento. Gente, esse apartamento aqui está excelente, numa excelente condição aqui. Ó, esse piso, ele é Durafó, certo? Se você precisar, quer trocar, quer manter o piso anterior, que é uma cerâmica que eu vou mostrar para vocês, a do banheiro, é só tirar, porque ele é só superficial, certo? Não chegou a ser colado nada, mas eu particularmente achei que esse piso deu um tchan, um toque todo especial aqui a esse apartamento. E aqui vão ficar esses móveis, o que vai sair, essa parte televisão, certo? Essa TV vai sair. É, mas os móveis que vocês estão vendo, que eu vou botar aqui uma lista desses móveis aqui na descrição, que é muito importante. Esse apartamento fica posição nascente, ó. Extremamente ventilado. Esse apartamento também é bem ventilado, por quê? Quando você tá aqui nessa posição nascente, você só tem o sol da manhã. Aqui vai ter o Parque Paraíba 1, Parque Paraíba 2, tem Colégio Meta aqui perto, tem outras escolas também, indo aqui direto, direção à praia, supermercado, Cidade Viva também fica aqui perto. Olha o tamanho dessa sala, como é ampla. Ó, vai ficar, certo? Esses móveis, vai ficar também a mesa, esse lustre, as cadeiras, a TV vai sair. Aqui era um outro quarto, esse apartamento eram quatro quartos. E aí, para ter essa sala mais ampla, foi retirado. Se você tiver necessidade de ter, é só fechar aqui, ó, com a parede de gesso e colocar a porta. Se não, o apartamento também é bastante espaçoso. Acredito que, se não for necessidade de ter quarto, foi espaço, espaço tem, viu? Ficou muito legal aqui esse barzinho aqui para você colocar, ó, suas taças. Com essa iluminação, ó, por trás. E os móveis, gente, também. Esses móveis aqui estão em um excelente estado, viu? De conservação. Ó, janela pro nascente. A sala. Olha a dimensão dessa sala, como é ampla. E agora vamos para a cozinha, ó. Vai ficar a mesa, vai ficar também esse móvel de apoio. A cozinha também é bem ampla. Vai ficar essa geladeira. A geladeira, ela tá mais usada, certo? Mas ajuda para quem vem. E precisa ter uma agilidade de já chegar no apartamento e já ter as coisas, né? E depois olhar com calma e trocar aos poucos. Então tá funcionando. Se você vai precisar de uma geladeira, já tem uma geladeira aqui que tá funcionando tudo. Depois você comprou uma mais nova. Aqui, ó, uma mesa de refeição para uma refeição rápida, cheio de prateleiras. Ficou bem legal também esse projeto. Vai ficar também, ó, micro-ondas. Vou dar uma geral aqui para vocês. Vai ficar o forno, cooktop, coifa. Ó, como tá bonito. E como eu disse, os móveis estão em excelente estado de conservação. Quando não está, eu também falo, né, gente? Tem que falar, né? Aqui é a porta de serviço, certo? Tem duas portas, duas entradas. Tem dependência também. Área de serviço separada. E olha só essa bancada enorme dessa área de serviço. Clara. Clara, isso é bom, né? Ó, móvel aqui. Esse móvel aqui de apoio. Esse móvel aqui é um móvel solto. Ele já tá mais usado. Mas os que estão planejados estão ótimos. Aqui a dependência. Tá mais apertado porque são duas camas, né? Porque ele tem duas funcionárias. E aqui é um banheiro da dependência, certo? Vou mostrar agora os outros espaços. Vem comigo aqui, todos os detalhes.
O prédio, ele tem salão de festas e piscina, inclusive está passando por algumas reformas, a área de lazer tem portaria. São dois apartamentos por andar. Vou mostrar agora aqui o banheiro. Esse banheiro também é bem espaçoso. Ó, o piso normal, né? A cerâmica era esse aqui, ó. Aí foi colocado esse outro piso, mas eu achei que ficou bem bonito. Olha aqui. Banheiro aqui, o primeiro quarto. Esse quarto é bem espaçoso, ó. Vão ficar também os ar-condicionados. Posição nascente, aquele armário já embutido. Tem também esse móvel. Esse móvel aqui já tá mais usado, ó. Mas é só fazer a troca dessa parte, chama um marceneiro, dá uma ajeitada, não precisa nem trocar. Inclusive, esse móvel aqui, ele é solto. Era o quarto do bebê, então é um móvel solto. E ali já é projetado. Bem espaçoso esse quarto. E aqui é o segundo quarto. Esse segundo quarto aqui, ó. Achei bem legal que ele fez esse projeto aqui com esse granito. Ficou muito bonito. Olha o tamanho desse respaldo aqui. Ficou bem bonito mesmo. E esse banheiro é bem espaçoso. Olha a largura dele. Um apartamento de 149 metros, né, gente? Vai ter bastante espaço mesmo. Também está bem novinho também os móveis aqui. E é o quarto aqui da criança, certo? Ó, mas guarda-roupa tá ótimo, ótimo, ótimo esse guarda-roupa. E o quarto também, ele é bem espaçoso. Tem esses projetados aqui. Ó, você vê que tem um berço, uma cama e tem muito espaço ainda no quarto. Aí esse quarto aqui, ele pega essa janela norte. Ele é nascente norte, certo? Essa época do ano é super ventilado. Eu moro num apartamento norte. Olha, aqui tá o Parque Paraíba 2. Olha esse quarto. Projeto de iluminação. Tem bastante iluminação aqui. Bastante. Bastante. Essa porta aqui tem que colocar, né? A fechadura, certo? Mostrando tudo, né? Pra vocês. Todos os detalhes. E aqui a suíte, certo? Essa suíte aqui que é a suíte principal. Ó, tem projeto de iluminação todo canto. Aí aqui, gente, esse armário que é bem grande. E ainda tem um closet que eu vou mostrar pra vocês agora. Que eu achei maravilhoso. Toda mulher merece, né? Olha o tamanho desse espelho. Merece, né? A gente merece, ó. Pra gente se ver aqui. E essa posição aqui desse quarto nascente. Cheio de armário também. Ó. Armário de um lado, armário do outro. Olha o tanto de armário. Maravilhoso. Olha o tamanho desse espaço aqui desse quarto. Olha só. E aqui, isso aqui foi o rodapé que saiu, certo? É só colocar de volta. Mas ele tem guardado. E aqui, o banheiro da suíte. Ó, ficou bem legal. Esse é um... Aqui é tipo um vidro. É um vidro com... Um vidro meio... ele não é transparente, né? Um tom meio azulzinho, verde, esverdeado. E ficou bem bonito, ó. O tamanho do banheiro também tem um tamanho bom. Ficou bonito aqui essa pia também. Ou seja, saiu do padrão da construtora, foi feita essas mudanças, que isso valoriza o apartamento, né? Isso é bom. Esse aqui mesmo, né? Achei linda essa daqui, ó. Ficou bem bonito. E eu espero que vocês agora venham conhecer pessoalmente. Ou se você não estiver na cidade, entre em contato com a gente. Faz essa visita online, que a gente cuida de tudo aqui pra vocês, tá certo? Vamos agora lá fora conhecer a área de lazer e conhecer a fachada do apartamento. Ó, gente, são dois apartamentos por andar. Ó, o apartamento é esse aqui, no sexto andar, certo? Aí aqui a porta para a escada. E são dois elevadores, esse e esse aqui, ó. São dois, tá ok? Ó, pessoal, aqui é a parte da área de lazer. Tem uma piscina. E essa parte aqui tá passando por umas reformas. Já existe um projeto, certo? Mas a taxa extra, a maior parte já foi paga, nem se preocupe. Ó, aqui é a piscina. E aqui o projeto é aqui vai ter mesas.
tem aquela churrasqueira ali, ela vai ser puxada um pouco mais para trás para ficar mais espaço. Vou mostrar aqui para vocês. Mas se você se interessando, a gente pega o projeto, certo? E passa aí para você. Ó, essa parte aqui, ó, essa churrasqueira, ela vai um pouco mais para trás e aqui vai ficar esse espaço todo livre. Vai ser trocado o piso. Tem um salão de festas. O salão de festas é bem amplo. Vou mostrar também, mas tá fechado lá. Vou mostrar. Aqui tem uma cozinha de apoio. Banheiro de apoio masculino e feminino. Aqui o salão de festas. Que também depois vai ser colocado aqui, ó. Vai ficar bem bonito. Vamos dar uma ajeitada também. Gente, eu estou aqui no pavimento térreo. São duas vagas. E aí, essas vagas aqui, elas acabam ficando soltas, porque você tem como sair, né, sem precisar que o carro, o outro carro saia. Então fica e coberta, ó, coberta, certo? Aqui, ó, são as duas vagas. Ó, gente, a fachada do prédio, ó. Essa aqui é a fachada do prédio. A rua já toda habitada. E outra coisa, aqui, indo aqui direto, tá construindo um shopping. Também tem o Bessa Shopping, tem Carrefour aqui perto. Também é perto da BR, certo? E, como eu disse, perto dos dois parques. Essa área aqui também é uma área bem valorizada. E eu espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. E estamos aqui sempre em busca de apartamentos, de imóveis bons para estar trazendo aqui para vocês. Essa exclusividade aqui é da Sinata Imóveis e você agora pode vir aqui conhecer. Aguardo você!